7 dicas de onde comer bem aqui em São Pedro do Atacama. Aproveita a chamada para se inscrever no canal, ajudar a gente a continuar produzindo conteúdo e ficar por dentro de todas as dicas de viagem. A gente vai mostrar de forma prática para vocês poderem se localizar quando estiverem aqui. Então a gente vai mostrar pelas ruas onde os restaurantes estão localizados, começando pela Caracoles. Aqui no Empório Andino você vai poder comer as famosas empanharas. A gente provou de champignon, milho e queijo, estava sensacional, a gente até repetiu a dose, acompanhada também de um smoothie natural que eles fazem aqui, e a dica é pedir também com iogurte, é delicioso. E o melhor de tudo é que as empanadas e os smoothies custam 2.000 a 2.500 pesos cada um, então você vai gastar na refeição 5.000 pesos. Aquele BBB, né? Bom, bonito e barato. A dica número 2 do restaurante, continuando na rua Caracoles, é o Adobo. Ele é um pouco mais caro, mas vale super a pena. A gente pediu aqui o Loma La Pobre. Ele custa 14.000 pesos, é um pouco mais caro. Mas o que a gente fez? A gente dividiu o prato porque ele é super grande. Ele é uma carne com batata frita e um ovo em cima. Aquele bife a cavalo, só que é super bem servido, valeu super a pena. Fica a nossa dica principalmente para vir à noite. Eles abrem uma fogueirinha e tem geralmente uma banda local tocando. E agora, vindo da Caracoles, você pode virar na rua Tocopilha. É uma rua super especial porque tem 3 restaurantes muito gostosinhos e que valem muito a pena pelo preço. Já no comecinho da rua Tocopilha, você vai ver logo de cara a pizzaria El Charrua. Ela tem opções de massas e pizzas maravilhosas por 5.500 pesos chilenos, mais ou menos, por pessoa. Então vale super a pena. A gente provou 2 espaguetes diferentes. Os 2 estavam deliciosos, uma comida super caseira e ótima opção para você comer de noite. Seguindo na rua Tocopilha, você vai encontrar o Barros Café, uma boa opção para o almoço. É uma comidinha um pouco mais leve, mais saudável. Custa 6.500 pesos chilenos e vem com entrada, prato principal e sobremesa. Além do almoço, eles também servem cafés e tortas para aquele lanchinho da tarde, se precisar. Mais para o final da rua Tocopilha, você vai encontrar o restaurante La Picada del Índio. Tá sempre lotado, principalmente na hora do almoço. A gente veio aqui 2 vezes, tava maravilhoso e custa mais ou menos 5.500 pesos chilenos. Entrada, prato principal e sobremesa. Aqui vale muito a pena também provar os sucos deles. É super natural e delicioso, geladinho. Excelente para dar aquela respirada, aquela aliviada, beber água. Pro mal de altitude, principalmente, ele me salvou no primeiro dia. Tanto a rua Tocopilha como a Toconal, que é essa que a gente tá agora, elas são conectadas com a Caracoles. E aqui na Toconal você encontra um franguinho assado raiz com batata frita. Eles vendem um frango inteiro, meio ou um quarto. A gente pagou cerca de 5.500 pesos por meio frango e muita batata frita. E a batata é tipo aquela batata raiz mesmo. Aquela batata picadinha mesmo que faz na hora. Cheirinho aqui, ó, já tá dando vontade de comer de novo. A gente chegou tipo morto de um passeio, a gente veio aqui, pediu metade desse frango e resolveu a nossa vida. E a nossa última dica é a Franchuterie. Ela é um pouquinho mais afastada. Se você chega na Praça de São Pedro, olhando para a prefeitura, pegue a direita e vai seguindo. Que uma hora você vai encontrar na sua direita a Franchuterie, que é uma padaria francesa. Vários tours que a gente pegou paravam aqui cedinho para comprar o pão e a gente provou, era delicioso. E a gente aproveitou para vir conferir também o croissant deles, que falavam muito bem e de fato é excelente. E o cantinho é muito gostoso para dar uma relaxada, tomar um café e comer o croissant. Né? Então, comer o croissant, né? Comer o croissant, olha, deixa, olha, ó. Comentários bônus aqui. 1. O café aqui no Chile não é tão bom. Então, né, a gente pediu um cafezinho aqui, meu primeiro café da viagem, e de fato já tinham falado, a Lê já tinha falado, os guias já tinham falado, o café não é muito bom. E a segunda dica é sobre a gorjeta, se você tem que dar gorjeta nos restaurantes. Bom, aqui em São Pedro eles sugerem uma gorjeta, um tipo, uma propina de 10%. Então aproveite São Pedro, depois comenta aqui se você curtiu os restaurantes que a gente indicou. Se você conheceu algum outro também que é imperdível também, comenta aqui embaixo pra ajudar a galera e boa viagem pra São Pedro.